Se você é botânico, jardineiro, paisagista, floriculturista ou só gosta muito de plantas e jardinagem, certamente conhece duas plantas ornamentais chamadas Spatifyllum e Philodendron. A princípio, para uma mente desatenta ou um leigo, as duas palavras podem parecer ter um elemento em comum. Afinal, seus nomes são Spatifyllum e Philodendron. Mas repare como a ortografia não é idêntica. Em Spatifyllum, o segundo radical é escrito com Y e dois L's. Em Philodendron, o primeiro radical é escrito com I e apenas um L. Mas se eu entrar no Google e procurar por Spatifyllum, escrito com I e um L, vou achar quase 3 mil resultados. O Google, no entanto, percebe o erro e sugere a forma correta. Se eu cometer um erro ortográfico entre aspas menor, como mantendo o Y mas usando só um L, o Google acha mais de 20 mil resultados, mas ainda assim percebe o erro e sugere a forma correta. Com Philodendron é a mesma coisa. Se eu trocar o radical pela forma com Y e dois L's, o Google acha mais de 5 mil resultados e sugere também a forma correta. Se eu trocar só o I pelo Y, mais de 50 mil resultados aparecem e o Google não sugere mais a forma correta. A falta de correção nesse último caso é porque a palavra Philodendron com Y de fato existe. É o nome de um software para desenhar árvores filogenéticas. Perceba, Philodendron filogenético. Parece ser um software bem antigo, do século passado ainda. O logo é bem rudimentar, como algo feito às pressas no Paint. Mas o engraçado é que representa folhas de um Philodendron. Ou seja, o nome do software é um trocadilho com o nome da planta. Vamos analisar então o significado de todas essas formas e por que não podemos trocar uma pela outra. O radical visto em Spatifyllum eu já abordei aqui na aula sobre as partes de uma planta em grego e latim. Phyllum é a forma latinizada da palavra grega para folha. A primeira parte do nome Spatifyllum vem do grego spathe, adaptado como spata em latim, que significa espada. Spatifyllum então significa folha de espada, em forma de espada. Mas se os dois radicais no nome são de origem grega, a vogal de ligação não deveria ser O em vez de I? Sim, deveria. Esse I foi mais um erro na hora de formar o nome, como outros erros que a gente já viu. Como vocês podem ver, mesmo os botânicos renomados do século XIX podem ter problemas na hora de criar nomes científicos. Outros exemplos do uso desse radical: Bryophyllum, Filófaga, Filanthus. A gente já aprendeu que anthus significa flor na mesma aula em que vimos que phyllum significa folha. Philanthus então significa flor-folha ou flor de folha. Philanthus é um gênero numeroso de plantas que incluem, entre outras, a famosa quebra-pedra. Você já viu um pé de quebra-pedra? No nosso quintal sempre havia muitos. A planta tem uns ramos simples que parecem folhas compostas, e as flores nascem ao longo dessa falsa folha composta, dando a impressão de que as flores nascem nas folhas, por isso o nome Philanthus. Agora vamos analisar o radical encontrado em Philodendron. Ele é uma latinização do grego phylos, tornando-se phylos no masculino, phyla no feminino e phylum no neutro. Sua tradução aproximada é amado, aquele que é amado por outro, um amigo. Mas também pode ser interpretado como alguém que ama, um amante. Em Philodendron, dendron significa árvore, outro radical emprestado do grego. Philodendron é uma planta que é amiga das árvores, que ama as árvores. Outros nomes que incluem esse radical são Philocortus, Geófila, Xilófilos. Então, se os dois radicais não são a mesma coisa, a gente pode combiná-los, não é? E de fato isso já aconteceu. Há pelo menos dois gêneros combinando os dois, Philophila e Philophila. Os dois gêneros são insetos e provavelmente fazem alusão a alguma forte conexão deles com folhas, como amigos, amantes de folhas. Mas a gente tem ainda o terceiro radical, aquele usado no nome do software, Philodendron. É mais uma vez um radical de origem grega, claro, como evidenciado pela presença de PH e Y. A forma adaptada para o latim é Philum, com um Y longo. O significado em grego é basicamente de conjunto, qualquer subgrupo formado durante a classificação de um grupo maior. Assim, ele pode ter diversos sentidos, como tribo, tipo, sexo, entre muitos outros. É desse radical que a gente tem o nome da categoria taxonômica filo.
E é ele também que forma palavras como filogenia, a ciência que estuda o surgimento de grupos. Vamos ver alguns exemplos de uso. Halophilus. Esse gênero inclui plantas como o chau-chau ou olho de pombo, uma árvore da Mata Atlântica que produz pequenos frutos vermelhos comestíveis. Halo significa outro, diferente. Halophilus, então, seria algo como outro grupo, um grupo diferente. É um nome um pouco estranho, e à primeira vista dá a impressão de que surgiu de um erro e que a intenção era usar o radical com dois L's, o que daria um significado de folha diferente. Mas o nome foi criado pelo próprio Linneu, e considerando que ele era falante nativo de latim por culpa de seu pai, seria um pouco difícil ele cometer um erro tão tosco. Outro gênero com esse radical é Philocentropus, outro nome difícil de explicar. Pus significa pé. Centro significa espinho, ponta, esporão. Centropus, portanto, seria algo como pé com esporão, pé com espinho. Mas agora esse prefixo filo torna a interpretação meio confusa. Esse gênero corresponde a um grupo de insetos tricópteros cuja larva é assim. Enfim, nem sempre é fácil entender o que os taxonomistas queriam dizer com o nome que construíram, especialmente nomes antigos, já que os primeiros taxonomistas nem se davam ao trabalho de explicar o que diabos o nome supostamente significa. Outros nomes incluem Philolestes, algo como assaltante de grupos, e Philomictes, mistura de grupos ou algo assim. Como podem notar, nomes usando esse radical tendem a ser complicados de interpretar. Não é, felizmente, um radical tão comum assim em nomes científicos. Uma palavra interessante de mencionar que usa esse radical é homophilophilus, a versão latinizada da palavra grega para homossexual. Note aqui como esse termo usa tanto o radical philon, de grupo, ou com sentido de sexo aqui, e philos, amigo, amante. Homo significa igual, semelhante. Homophilophilus, então, é o amante dos que têm o sexo igual, o mesmo sexo, aquele que ama outros do mesmo sexo. Temos então três radicais bem parecidos, mas com sentidos bem distintos. Trocar um pelo outro leva a uma palavra com um sentido completamente diferente. Enquanto spatifilum é a folha de espada, spatifilum, com um só L, seria algo como o grupo das espadas, e spatifilum seria um amante de espadas. Enquanto philodendron é um amante das árvores, philodendron, como o nome do software, é uma árvore de grupos, uma árvore filogenética, de certa forma. E philodendron, com Y e dois L's, seria uma árvore de folhas. Agora você não vai mais confundir esses três termos, certo? Se você ficar em dúvida sobre a ortografia, tente pensar em qual é o radical mais lógico para o nome que você está tentando escrever. Isso vai reduzir muito as chances de erro. Antes de ir, não esquece de deixar o seu like. Se você quer se tornar um especialista em nomes científicos, não esquece de se inscrever também e ativar o sininho para ser informado quando houver conteúdo novo. Volto semana que vem com mais. Até lá!